Back in Coffee Notícia, Riba e Jawips aqui já na porta de um fim de semana. Por exemplo, não sei, Rami, também do Nabo, trobe e número de conta para a Cruz Coran, se acaso é dois bianas, como eu mencionei, acaba com nós, Kibi. Me dou uma oportunidade para você, Kibi, agora. Legal, me começar na MCB, tinha conta 2004, na Banco de Caribe, está 23070701, na Hero Bank, está 111-2261, na Orco Bank, na conta está 101-968-420, na RBC está 123-258-44 e na Vida Nova está 54545-4001. Esse aí é diferente, conta na bancário de Cruz Coral, se você ajuda de forma financeira. Para não por assim, trabalho mais melhor aí na St. Martin, Saba e Esteja, para dar assistência, se não ajuda, com o que você pode, um tique você pode, etc. Você pode ajudar, tá? Esse aí ajuda também, para não assim, trabalho aí. Legal, me compartilhe também, mesmo com o Scubo, e comunicar com nós aí, fora de CEOs, que você precisa, que você põe atenção arriba, e tempo caloroso, calor, que tem terreno agora aqui, tudo isso aqui, com passagem de irba, tá assim, e temperatura muito mais alta do que essa está normal, mas mira, 35 graus Celsius. Se não está recomendado uma roupa e água, particularmente, ainda não tenho trapo para fora, eu estou com mais parte para fora, e cada meia hora mês, se você for beber algo, bebe algo, e assim você ajuda bom mês, hidratar bom mês, contra o calor sufocante que tem. Atualmente. Mas se não está arriba a mão, se não vai pouco a pouco grato, se você subir a mão água, a mão porta um tique bruto, não obstante, não está alto, mas está bruto, tá? Pois é pagatino que seja. Algum dia é constante que bem agora aqui, que eu tenho que ter conta com ele. Awe e o próximo dia aqui, pois. Final de edição aqui de Coffee Notícia, amanhã tem outra edição de Coffee Notícia. Legal, eu acho que nós vamos partir para fora aqui na série Loura, nós vamos conversar arriba. O que passa na St. Martin, eu não tenho uma vista, mas aqui não. Eu porto uma nota de Sérgio Leroy, bastante ocupado, bastante drogue. Arriba é parte mais intacta aqui. Amanhã tem outra edição de Coffee Notícias, para curar para poder sintonia, fora de metade de 7. Nossa edição de notícias de Jesus, o setor desgrado, da seguir New Day, Mercy. Então é parte informativa, nossa cereal, com a escola também, Jesus Nor, para curar, para estar aqui também, boa, siga com roupa atenção. Final de Coffee Notícia, amanhã nos vemos back, lá nos vemos um dia, tudo com os bombas pouco a pouco, amanhã nos vemos back, tchau!